A Academia de Bacalhau de Paris realizou o jantar tertúlia do mês de novembro no restaurante Mar Azul. Participaram cerca de 100 compadres e o momento foi aproveitado para celebrar o São Martinho. O habitual prato de bacalhau deu lugar ao cozido à portuguesa, seguindo-se as tradicionais castanhas. Este foi o primeiro jantar depois do 48º Congresso Mundial das Academias do Bacalhau. Realizado na cidade do Porto, o presidente da Academia de Paris mostrou estar satisfeito com a participação dos compadres e aproveitou o momento para salientar as propostas feitas no Congresso pela Academia de Paris. A Academia de Bacalhau de Paris levou ao Congresso duas propostas, uma para haver eleições nas outras academias do mundo inteiro todos os dois anos e mandato máximo de 4 anos a cada presidente, e depois o apadrinhamento de duas novas academias, que seriam uma em Trás-os-Montes e outra em Sydney, na Austrália. Mais uma vez, a Academia de Bacalhau de Paris foi a academia com mais representação. Portanto, éramos 48 compadres e comadres só de Paris, e para nós foi uma grande satisfação. Nós vemos a nossa academia mais uma vez bem representada. A Academia de Paris teve um papel ainda importante, porque fomos também nós que organizamos o congresso começou com um torneio de golfe, onde foi a Academia de Paris que organizou este torneio de golfe, e depois, claro, continuamos o programa que tinha sido feito pela Academia do Bacalhau do Porto, que teve um programa fantástico e uma gastronomia à moda portuguesa, né? Mas onde foi um congresso excepcional. Este ano vai decorrer a 6ª edição do projeto Roupa Sem Fronteiras. Fernando Lopes é um dos mentores desta iniciativa, que reforça um dos lemas das Academias do Bacalhau: solidariedade para quem mais precisa. A Roupa Sem Fronteiras nasceu de um pedido de Portugal, onde havia crianças que não tinham roupa, não tinham sapatos. Isto fala-se em 2013, essas crianças iam a pé e algumas descalças. E quando nós soubemos, começamos a pensar: espera aí, graças a Deus temos roupa com fartura, os sapatos, os nossos filhos que também cresceram, poderemos eventualmente recolher e distribuir. Falou-se, encontramos um nome, que é a Roupa, mas Sem as Fronteiras. A ideia da academia é uma coisa, ser solidária. E a solidária, às vezes, não é só financeiramente, é com esta ação também. O que é engraçado é que a reunião, que decorre sempre ao fim do mês de novembro, inícios do mês de dezembro, tem cada vez mais comadres e compadres que vêm partilhar durante aqueles 2 dias de trilhagem da roupa, onde é rires, boa disposição, e que se acompanha depois, quando vamos entregar a roupa, a gente prevê do rosto das crianças, das pessoas idosas ou das pessoas adultas, aquele sorriso, aquela alegria de ver que aquela roupa tem utilidade. Por isso, nós não só entregamos roupa, mas entregamos também carinho e amor através dessa mesma roupa. Outra das ações da Academia do Bacalhau de Paris são as visitas solidárias aos hospitais. Maria Esther é comadre e semanalmente ocupa um dia do seu trabalho, juntamente com outras comadres, para visitar os doentes. Aprecio muito, e para mim também faz bem às pessoas, mas também me faz bem a mim. E gosto, então vou uma vez por semana, pego um dia do meu trabalho para ir visitar essas pessoas que têm poucas visitas, e eu topo que dá-me ajuda às pessoas a passar um bocadinho de tempo, e ao mesmo tempo para mim faz-me muito bem. Para a associação, e o que eu estou a dizer, para a associação é importante, e também fazemos-nos conhecer, e ao mesmo tempo para nós também nos dá muito valor. No próximo mês de dezembro irá realizar-se a gala anual de Natal da Academia de Paris. O vice-presidente Filipe Alves deixa o convite. Sim, portanto, a gala realiza-se no dia 7 de dezembro, pelas 20 horas, no Pavilhão Dauphine, que é Place du Maréchal de Lattre de Tassigny, em Paris 16. Temos muita sorte, porque conseguimos ter artistas muito conceituados, que são o José Branco, que é um DJ muito conhecido, o Pedro Carvalho, violinista, e temos a sorte de ter a Tuna de Contabilidade do Porto. Portanto, comadres e compadres, espero que estejam todos disponíveis e que venham a esta gala, que vai ser mais uma vez magnífica. E que dizer mais? Não percam, porque vão perder uma nominação incrível e um momento muito especial nesta natividade. Muito obrigado.